pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Eu estou bem, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu vim fazer um vídeo muito legal com vocês, que é ensinando a vocês a fazer uma slime glossy de unicórnio. Então já vai deixando o seu gostei, já vai escrevendo aqui embaixo no canal. Então bora lá! We met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. Agora eu vou separar em 3. Tá um pouco ainda pegajosa assim, mas depois, se continuar assim, eu coloco um pouco mais de ativador. Agora eu vou pôr as cores. Ops.
Agora, pessoal, eu vou juntar todas elas. Eu vou fazer assim com todas elas, para que juntem melhor. Agora, olha só a transformação. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que tenham gostado. Se gostou, não deixe de deixar o seu gostei e se inscrever aqui embaixo no canal. Um super beijo para todos vocês. Tchau. Fique com Deus. Até os próximos vídeos. Tchau. Tchau, pessoal.